Thank you.
Seja bem-vindo a mais um Movimento Igreja. Que bom que você está aí do outro lado. Vamos celebrar ao Senhor juntos. Com certeza você já tirou tudo que pode te distrair para você aproveitar esse momento e mergulhar na presença do Senhor. Vamos fazer isso? Vamos adorar o Senhor juntos e receber dele uma palavra para nós nessa noite e oferecer ao Senhor tudo que nós temos de coração? Então vamos lá, vamos adorar o Senhor. Quero dar o melhor de mim. Quero oferecer sacrifício de louvor. Quero ser bem mais do que já sou. Eu não posso me calar.
Glória a Deus, coisa boa podermos louvar o Senhor e estarmos aqui para celebrar o nome do nosso Deus. Eu gostaria de pedir a você que abrisse a sua Bíblia lá em Hebreus, capítulo 13. Nós vamos ler dois versículos, o versículo 5 e 6. Hebreus, capítulo 13, versículo 5, diz assim: não se deixem dominar pelo amor ao dinheiro e fiquem satisfeitos com o que vocês têm, pois Deus disse: eu nunca os deixarei e jamais os abandonarei. Portanto, sejam corajosos e afirmemos: o Senhor é quem me ajuda, não tenho medo. Que mal pode alguém me fazer? Queridos, esse texto mostra para nós que existem dois sentimentos que muitas vezes estão nos envolvendo durante a nossa vida: o amor e o medo. A Bíblia fala que não é para a gente ter amor ao dinheiro. E a Bíblia também nos ensina aqui que a gente não precisa temer, porque o Senhor nos ajuda. Então, essa é a hora da gente mostrar ao Senhor o nosso amor, não o nosso medo. Por que eu vou ofertar? Como que eu vou ofertar se eu tenho contas a pagar, se eu tenho compromissos a cumprir? Mas nessa hora, nós podemos oferecer ao Senhor o nosso amor, através da nossa obediência, entregando a Ele a nossa oferta, o nosso dízimo e colocando de lado os medos, os temores sobre aquilo que virá no nosso amanhã. Porque como a palavra diz, o Senhor é quem me ajuda, não tenho medo. Que mal pode alguém me fazer? Então que nessa hora nós possamos ofertar, contribuir para a obra do Senhor, colocando em prática o nosso amor através da nossa obediência e deixando de lado todo medo, porque o Senhor cuida de nós. As informações vão aparecer aí para você e que você, com um coração grato, cheio de amor, possa ofertar, dizimar e fazer a sua parte. Vamos agora ler o que está na palavra do Senhor lá em Lucas, capítulo 10. Lucas, capítulo 10, a partir do versículo 25. A Bíblia diz assim, Lucas 10, 25. Um mestre da lei se levantou, querendo encontrar alguma prova contra Jesus, perguntou: mestre, o que devo fazer para conseguir a vida eterna? E Jesus respondeu: o que é que as escrituras sagradas dizem a respeito disso? Como é que você entende o que elas dizem? E o homem respondeu: ame o Senhor seu Deus de todo o coração, de toda a alma, com todas as suas forças e a mente. Ame ao seu próximo como você ama a você mesmo. A sua resposta está certa, disse Jesus. Faça isso e você viverá. Porém, o mestre da lei, querendo se desculpar, perguntou: mas quem é o meu próximo? E Jesus respondeu assim: um homem estava descendo de Jerusalém para Jericó. No caminho, alguns ladrões o assaltaram, tiraram a sua roupa, bateram nele e o deixaram quase morto. Acontece que um sacerdote estava descendo por aquele mesmo caminho. Quando viu o homem, tratou de passar para o outro lado da estrada. Também um levita passou por ali, olhou e também foi embora para o outro lado da estrada. Mas um samaritano que estava viajando por aquele caminho chegou até lá. Quando viu o homem, ficou com muita pena dele. Então chegou perto dele, limpou os seus ferimentos com azeite e vinho e em seguida os enfaixou. Depois disso, o samaritano colocou no seu próprio animal e o levou para uma pensão, onde cuidou dele. No dia seguinte,
entregou 2 moedas de prata ao dono da pensão, dizendo: toma conta dele. Quando eu passar por aqui de volta, pagarei o que você gastar a mais com ele. Então Jesus perguntou ao mestre da lei: na sua opinião, qual desses 3 foi o próximo do homem assaltado? Aquele que o socorreu, respondeu o mestre da lei. E Jesus disse: pois vá e faça a mesma coisa. Você pode abaixar sua cabeça aí um pouquinho para nós orarmos? Vamos pedir ao Senhor que abra os nossos olhos para que nós possamos ver e entender aquilo que o Senhor quer falar conosco nessa hora? Pai querido, nós estamos diante da Tua Palavra e nós queremos, Senhor, mais do que ouvir voz humana, mais do que ler simplesmente palavras, nós queremos ouvir a voz do Teu Espírito. Senhor, é o Senhor quem tem condição de nos mostrar o caminho certo. É a Tua Palavra que consegue nos revelar o que está certo e o que está errado dentro de nós. E nós queremos, Senhor, nessa hora nos submeter à voz do Teu Espírito. Nós queremos aquietar a nossa mente, o nosso coração nessa hora para ouvir aquilo que o Senhor quer falar conosco. Então nós Te pedimos, Espírito Santo, ministra aos nossos corações nessa hora, em nome de Jesus, para que o Teu nome seja glorificado com todas as mudanças que a Tua Palavra é capaz de fazer nas nossas vidas nessa hora. Te pedimos, ó Deus, que tudo aquilo que o Senhor planejou que fosse feito nas nossas vidas através da Tua Palavra que aconteça, que nós possamos frutificar para a glória do Teu nome. Em nome de Jesus. Amém. Queridos, essa parábola que Jesus contou, a parábola do bom samaritano, ela é muito conhecida, né? Com certeza você já deve ter ouvido essa história e ouvido ministrações sobre ela. Mas eu gostaria que nessa hora a gente parasse um pouco para pensar sobre o que aconteceu nessa história. Bem, a gente sabe que pensamentos, eles geram sentimentos e vão resultar em comportamentos. E aí a gente consegue perceber nessa história que Jesus contou, esse homem que foi assaltado, que foi deixado à beira do caminho, passam por ele 3 pessoas. Passa o sacerdote, passa o levita e passa o bom samaritano. E é interessante a gente prestar atenção que a gente não consegue ver aqui o pensamento de cada um desses que passaram pelo homem, mas a gente consegue perceber o comportamento deles. E aí, vamos parar um pouco para pensar. Passa o sacerdote. Que pensamentos, de repente, esse sacerdote teve? Ele passa longe e não faz nada para ajudar aquele homem. O levita, da mesma forma, passa longe e não faz nada para ajudar aquele homem. Com certeza, esse comportamento não foi um bom comportamento. Então, os pensamentos que passaram por eles também não foram bons. Nessa hora, eu queria que você parasse para pensar um pouco. Pensamentos maus geram comportamentos maus. Sentimentos maus são consequências de pensamentos maus. Por muito tempo, eu achava que maldade era uma coisa que a gente só via em algumas atitudes. Mas hoje, eu consigo entender que maldade tem a ver com pensamentos. Hoje eu consigo entender que maldade tem a ver com pensamentos errados, com julgamentos, tem a ver com uma forma de interpretar as coisas errada, precipitada, preconceituosa muitas vezes, que vai gerar comportamentos maus. Você consegue perceber como que a maldade consegue agir numa pessoa? Com certeza você deva ter vivido alguma situação desse tipo, que você fala uma coisa para alguém e a pessoa entende totalmente diferente daquilo que você falou e aí logo depois uma confusão é formada. Você já passou por uma situação que você viveu e outras pessoas pensaram mal daquilo que aconteceu, interpretaram de uma forma que não tinha nada a ver com o que realmente aconteceu e um grande mal-entendido acabou acontecendo entre vocês? Quantos problemas familiares acontecem por causa disso? Quantas situações dentro de casa acabam acontecendo, mal-entendidos, estresse,
briga, confusão, quantas coisas chatas acabam acontecendo entre nós por causa da maldade. Eu gostaria que você permitisse que Deus abrisse os seus olhos para que você entendesse que a maldade pode estar atacando de alguma forma a mente de alguém que está perto de você ou até a sua própria mente. Quando muitas vezes a gente não consegue entender e só leva a mal as coisas que estão acontecendo na nossa vida, perceba como que a maldade consegue se fazer presente na nossa vida e causar destruição. É nessa hora que a gente consegue perceber, quando a Bíblia nos ensina que o diabo veio para matar, roubar e destruir, quantas são as formas que ele encontra para causar destruição nos nossos relacionamentos. Quantas são as maneiras que ele encontra de roubar a paz entre nós, e uma delas é a maldade. Aqui nesse texto a gente vê comportamentos maus que foram resultados de pensamentos maus. E nessa hora nós vamos entender como neutralizar a maldade. Com certeza, nós conseguimos neutralizar a maldade através da bondade. Todos nós podemos ser, de alguma forma, atingidos pela maldade, pelo pensamento mal de alguém que vai gerar um comportamento mal que vai nos atingir. Às vezes é o contrário, às vezes somos nós. Nós fomos atingidos na maldade e pela maldade a gente age mal com outra pessoa. E quantas vezes depois a gente tem que se desculpar porque não foi realmente aquilo que aconteceu, mas a gente interpretou daquela forma e acabou falando mal e se comportando mal, e uma confusão acabou acontecendo nos nossos relacionamentos. Mas existe a bondade, e é ela que pode neutralizar toda a maldade. Quando a gente lê o texto, a Bíblia diz para nós que o samaritano, olha só no versículo 33, o samaritano estava viajando por aquele caminho e chegou ali. Quando ele viu o homem, ficou com muita pena. Olha o sentimento. Quando ele chegou perto dele, as atitudes, ele já chegou perto. Ele limpou os seus ferimentos com azeite e vinho e em seguida os enfaixou. Depois disso, o samaritano colocou no seu próprio animal, levou para a pensão, onde cuidou dele e ainda deixou dinheiro para que, se houvesse necessidade, tudo fosse feito para o bem daquele homem. Queridos, olha quantas coisas a gente consegue perceber quando a bondade chega. Quando aquele homem bom conseguiu olhar para aquele ferido e não interpretar mal, e não julgar, e não se colocar numa posição orgulhosa, prepotente. Quando ele conseguiu olhar para aquele homem e cheio de bondade, ele conseguiu agir a favor daquele homem, para o bem daquele homem. É a bondade que consegue neutralizar a maldade. É a bondade que consegue nos fazer agir em favor do outro com genuinidade. É a bondade que consegue neutralizar todo pensamento maldoso, errôneo, equivocado, julgador, ruim, de maldade, de malvadeza, de iniquidade. Querido, como nós precisamos da bondade? Como nós precisamos mergulhar na bondade de Deus e transmitir, transbordar e exalar essa bondade para onde nós formos? Olha, nós precisamos viver a bondade de Deus e permitir que essa bondade invada ambientes. Você sabia que a maldade é capaz de mudar ambientes? É capaz de trazer aquele peso, aquele mal-estar para tantas pessoas e situações? Então agora você já sabe. Nós precisamos usar a bondade de Deus. Nós precisamos mergulhar no rio da bondade de Deus. A palavra nos ensina em Salmo 36:8. Tu nos deixas beber do rio da bondade. Queridos, nós precisamos beber do rio da bondade. Nós precisamos nos encher dessa bondade. Às vezes, como é difícil a gente estar diante de uma situação complicada e conseguir, ao invés de ver o lado ruim, o lado negativo,
ver com maldade aquela situação, ver as coisas do jeito bom, do jeito certo. Nós precisamos da bondade. Em Gálatas, o fruto do Espírito mostra para nós que quando o Espírito Santo está em atividade em nós, ele é capaz de produzir em nós essa bondade que nós não temos, que nós não conseguimos produzir de forma natural. É muito mais do que pensamento positivo, é muito mais do que pensar legal sobre uma situação ou se esforçar para fazer o certo. É a gente realmente viver uma vida onde o Espírito Santo pode fluir em nós e nos fazer ver as coisas com clareza, como realmente elas são. Então, nessa hora, nós queremos e precisamos que o Espírito Santo nos ajude, que Ele nos limpe, que Ele nos lave de toda maldade e que Ele nos ensine a viver na bondade. E aí agora você já sabe, daqui para frente, todas as vezes que você precisar, todas as vezes que você for conversar com alguém que é difícil ou uma situação que precisa ser resolvida, mas é delicada, é melindrosa, você sabe que pode gerar outros problemas, use mão da bondade. Não se esqueça de pedir pela bondade. Não se esqueça de clamar ao Senhor para que a bondade esteja sobre você, sobre todos os envolvidos, para que toda maldade seja neutralizada, de maneira que você possa viver tudo aquilo que Deus planejou para você. A paz que excede a todo entendimento está acessível a nós, principalmente quando nós mergulhamos nesse rio da bondade de Deus. E é certo que nós vamos errar muitas vezes. É certo que em alguns momentos nós vamos ser até instrumentos da maldade. Quando a gente deixa o pecado nos dominar, quando a gente deixa traumas, medos, feridas do passado, lembranças que a gente tem que acabam deixando a gente amargo, azedo, fazem com que a gente distribua maldade para as pessoas. Nessa hora a gente vai se lembrar do Salmo 23, certamente, que a bondade e a misericórdia nos seguirão. Para nos seguir, a gente tem que ir na frente. E quando a gente errar, a bondade de Deus vai vir sobre nós e vai nos ajudar a consertar as coisas. Você está disposto a fazer isso nessa hora? Você está disposto a abrir mão dos seus conceitos, das suas vontades, da sua opinião, do seu jeito certo de pensar e tem que ser e acabou? Você está disposto a abrir mão de tudo isso para viver a bondade do Senhor? Para viver sobre os olhos do soberano que vê e que sabe de todas as coisas e sabe como realmente elas são, como realmente elas acontecem? Você está disposto a deixar que a sua vida, que a sua boca seja um instrumento de bondade, de maneira que você possa olhar para as pessoas não com o seu olhar crítico ou com o seu olhar de muito certo, mas com um olhar de bondade? Você está disposto a fazer essa mudança? Vamos pedir ao Senhor que nos ajude para que esse fruto do Espírito seja produzido em nós e nós possamos nos alimentar da bondade e levar bondade a outras pessoas, por onde nós passarmos, assim como o bom samaritano fez, que nós possamos fazer. Vamos pedir isso ao Senhor? Pai, nós queremos te agradecer pela tua palavra que nos ensina todas as coisas. Nós queremos te louvar, ó Deus, porque o Senhor é Deus de paz. O Senhor é Deus de amor. O Senhor é Deus de bondade. O Senhor nos revelou a tua bondade quando o Senhor não olhou para nós e não nos tratou como nós merecíamos, pecadores, condenados. Ó Deus, nós te louvamos porque a tua bondade nos alcançou. O Senhor olhou para nós, independente dos nossos erros, e o teu amor nos conquistou. Nessa hora, Senhor, nós te pedimos, neutraliza de sobre a nossa mente, de sobre os nossos pensamentos, de sobre os nossos relacionamentos, toda a maldade. Senhor, em nome de Jesus, corrija a nossa forma de pensar, corrija a nossa forma de ver as pessoas, as circunstâncias. Às vezes a gente fala que as pessoas são difíceis, que a família é difícil, o casamento é difícil, os filhos são difíceis, mas nós já estamos contaminados com tanta maldade que a gente não está conseguindo ver, Senhor, de uma forma diferente. Nós não estamos conseguindo ver de uma forma correta o que realmente está acontecendo e por isso a gente está se comportando mal e as coisas não estão sendo resolvidas como
poderiam ser resolvidas. A paz não está sendo a nossa vida tão presente como deveria ser. Mas nessa hora, Senhor, nós nos arrependemos. Nós te pedimos perdão. Nós te pedimos, ó Deus, que o Senhor nos lave de toda maldade. Que o Senhor mude a nossa maneira de pensar. Que o Senhor mude os padrões de comportamento que muitas vezes nós temos. Que às vezes a gente não consegue nem entender, a gente só repete. Mas estão cheios de maldade. Senhor, em nome de Jesus, lava-nos, limpa-nos. E encha-nos, Senhor, com a Tua bondade. Ó Deus, em nome de Jesus, ajuda-nos. A Tua palavra nos ensina que devemos transformar a nossa mente, renovar a nossa mente para experimentarmos a Tua boa, agradável e perfeita vontade. Então, nessa hora, Senhor, eu quero lhe pedir que o Senhor venha nos invadir com a bondade do Senhor, que o Senhor mude a nossa maneira de pensar, que o Senhor nos ajude a levar bondade para onde nós formos, que o Senhor nos ajude a ver as pessoas e as situações de uma forma diferente, com os olhos da bondade. Ó Deus, que em nome de Jesus, o Senhor nos ajude, Espírito Santo, a usarmos a bondade todos os dias da nossa vida, para que nós possamos viver em paz e levar a paz para as pessoas que precisarem, a todas quantas nós encontrarmos, que assim como o bom samaritano, nós possamos levar a paz, a ajuda, o serviço, o amor, a cura a todas as pessoas feridas que nós encontrarmos. Que a bênção do Senhor seja sobre nós hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém. Querido, que Deus abençoe você, que você possa viver a partir de hoje cercado da bondade de Deus, que todos os seus relacionamentos a partir de agora possam ser diferentes a partir da sua atitude de bondade. Vamos neutralizar toda a maldade em nome de Jesus. Amém? Esmorece e o resto desaparece. Simplesmente a ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor pra abençoar teu coração. Mais que uma canção eu te darei. Queres de mim, mais profundo busca o Senhor do que os olhos podem ver. Queres meu coração? Estou voltando à essência da adoração e a essência é. A essência és tu, Jesus. Oh, me perdoa pelo que eu fiz dela. Quando a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Oh, imensurável valor, ninguém pode expressar o quanto és digno. Embora eu seja pobre e fraco, tudo que tenho é teu, cada fôlego meu. Mais que uma canção darei, pois a
apenas uma canção, não é o que queres de mim. Mais profundo busca o Senhor do que os olhos podem ver. Queres meu coração? Estou voltando à essência da adoração, e a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Essência és tu, Jesus. Estou voltando à essência da adoração, e a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Oh, me perdoa pelo que eu fiz dela, quando a essência és tu, a essência és tu, Jesus. Oh, nós te adoramos, te exaltamos. Coisa boa, nós podermos hoje aprender um pouco mais sobre o que pode nos atingir e como neutralizar a maldade. Vamos usar a bondade de Deus. E agora, eu gostaria de te dar um recado. Nós vamos ter um encontro muito especial para as mulheres no dia 9, sábado, a partir das 20 horas, no auditório de celebração. Chame as amigas, chame a célula, chame todas que você puder, para que juntas possamos ter um momento de celebrar ao Senhor, de crescermos no conhecimento do Senhor e de sermos abençoadas por Ele. Também contamos com você na participação das celebrações de domingo, pela manhã, às 10 e à noite. Deus abençoe você. Siga na bondade do Senhor.